três pessoas que foram denunciadas à polícia tentaram fugir de uma abordagem policial, atiraram contra os policiais militares e uma delas, de 19 anos, morreu no fim de semana. O caso foi registrado na cidade de Matipó. É o Ivan Duarte que vem com essa... Ivan, como a gente chama a reportagem aqui, parece cena de filme, mas foi na vida real. Você vai falar sobre isso. Boa tarde para você. Foi na vida real, Nicomedes, em Matipó. Boa tarde para você, boa semana para todo mundo que está com a gente aqui pelo Balanço Geral. A Polícia Militar recebeu denúncias anônimas de que alguns suspeitos estavam trafegando no bairro Boa Vista em dois veículos com o objetivo de matar uma pessoa. Os militares, então, fizeram um rastreamento, abordaram um desses carros e os três suspeitos, eles foram avaliados, né, averiguados, não tinha nada ilícito e eles foram liberados. Esses homens são de Matipó, Manhuaçu e também Ribeirão das Neves. Os policiais então continuaram o rastreamento e abordaram um segundo veículo. O motorista, ele desrespeitou a ordem de parada e acelerou o carro na direção dos policiais. Segundo o BO, nesse momento os suspeitos que estavam neste segundo veículo atiraram contra os militares. Foi então que os militares revidaram e os suspeitos fugiram do local. O carro, ele foi localizado em seguida a essa troca de tiros, ainda no bairro Boa Vista. Diz o boletim de ocorrência que nessa perseguição, um rapaz de 19 anos de idade, ele foi baleado, foi socorrido também ao hospital municipal, mas não resistiu aos ferimentos e acabou morrendo. Uma arma de fogo calibre 32 e 6 munições foram encontradas neste veículo. O motorista se entregou. Ele conversou com os militares e disse que não conhecia os dois suspeitos que estavam com ele no veículo. Falou que essas pessoas pediram carona a ele. Garantiu também que não sabia de nada, não sabia de quem era a arma e falou que após a ordem de parada, esses suspeitos ordenaram que ele arrancasse o veículo rapidamente, que ele se desesperou e cumpriu essa ordem das pessoas que, segundo o motorista, pegavam carona com ele no veículo. Esse homem, de 23 anos, que era o condutor desse carro abordado, ele foi preso em flagrante pelo crime de tentativa de homicídio contra os policiais militares. A polícia continua o rastreamento na tentativa de encontrar este terceiro suspeito, né? Uma vez que um, esse de 23 anos, o motorista, foi preso, o outro de 19 anos, baleado nessa troca de tiros com a polícia militar, e o terceiro suspeito de envolvimento segue foragido. Por isso, a polícia investiga o caso para tentar encontrá-lo, Nicomedes. Atirar contra a polícia aí tem que estar animado mesmo, né? Tem que ser muito corajoso, né? Obrigado, Ivan.